Conhecemos o setor financeiro muito bem. E mais do que criar avanços nesse mercado, antecipamos suas mudanças e movimentações. E não é de hoje que acreditamos que inovação tecnológica inspira a evolução. Desde 1996, entramos no mercado de softwares, iniciamos o nosso plano de expansão, fizemos o nosso IPO, mudamos a marca e concluímos diversas aquisições. Temos um histórico de crescimento consistente, com consecutivos anos de aumento da receita. Nossos colaboradores criam benefícios reais para nossos clientes e acionistas. Temos softwares para bancos, fundos, previdência e consórcios, compostos por suítes completas para o seu negócio. Em serviços, ofertamos consulting e outsourcing, que contemplam transformação digital, desenvolvimento ágil e alocação de profissionais. Mais do que fornecedores, somos parceiros de nossos clientes. Sinqia. Bem-vindo ao Agora.